Ei, gente! Eu tô muito animada pro vídeo de hoje, que eu vou mostrar pra vocês como fazer esses brinquinhos super fofos e coloridos, que são feitos de EVA. Então é muito baratinho, muito leve. Tô muito animada pra mostrar pra vocês. Vocês podem soltar a criatividade, pegar o desenho que vocês quiserem. Dá pra inventar e fazer vários brincos diferentes. Sim, minha mão tá azul, ignorem esse fato. Roxa, no caso, falei errado. Porque... é. Mas é isso, eu vou deixar os materiais que eu usei aqui no box de informação pra vocês poderem ver tudo. Mas basicamente o que vocês vão precisar é de EVA de várias cores diferentes. Então não vou mais enrolar, vou deixar vocês assistirem o vídeo agora. E o primeiro brinco que eu vou fazer é esse de abacaxi que eu tava usando na entrada do vídeo. E pra isso eu vou usar o EVA verde. E pra usar como molde eu imprimi esse desenho de abacaxi e eu vou fazer todo o contorno da folhinha dele com lápis. E só da folhinha. Já vou fazer primeiro da folhinha e depois do abacaxi em si. Então, uma vez que tiver todo desenhadinho, eu vou recortar e vou pegar um EVA amarelo para fazer o resto do abacaxi. Então, a mesma coisa. Vou fazer o contorno dele e recortar. E quando você tiver as duas peças, a gente vai começar a fazer o desenho do abacaxi. Então, eu faço todo o contorno dele com essa canetinha preta permanente. E não esquece de repetir o desenho que você fez na frente e atrás também. E para a parte de dentro, eu faço essas listrinhas meio na diagonal e depois repito isso no sentido contrário. E na parte verde, eu vou fazer todo o contorno dela. E depois vou começar a desenhar as folhinhas. Isso é meio na mão, assim, não tem muito certo ou errado. Pode fazer do jeito que você preferir. E pra gente juntar as duas partes, eu peguei uma agulha bem fininha e fiz um furo na parte amarela, só pra marcar onde eu vou botar esse elo. E agora é só passar o elo por dentro do furinho que a gente fez e fazer a mesma coisa com a parte verde e conectar os dois, passando o elo por dentro dos dois. Vou fechar o elo pra ele não soltar, a gente não perder o brinco. Fazer o mesmo processo, vou furar ali em cima, passar o elo por dentro. E eu tô usando essa correntezinha, então eu vou passar ela por dentro do elo. E mais uma vez fechar pra ficar tudo bem seguro. E nessa hora você vai ver o tamanho que você quer do brinco. Então eu peguei esse ganchinho de brinco e passei a corrente por dentro da argolinha que ele tinha. E fechei direitinho mais uma vez e tá pronto o seu brinco! E ele é muito bonitinho! E o próximo brinco é de melancia, então eu peguei EVA verde e esse molde e fiz todo o contorno dele e depois cortei, mas na hora de cortar eu cortei por fora da linha do lápis que eu tinha feito. E agora com EVA vermelho eu fiz a mesma coisa, mas na hora de cortar eu cortei por dentro da linha do lápis. Desse jeito o vermelho vai ficar um pouquinho menor e quando você botar um em cima do outro o verde vai poder aparecer um pouco. A gente vai colar um em cima do outro com nossa amiga cola quente. E depois é só vir com a canetinha e desenhar as sementes. E agora você vai repetir o mesmo processo de antes, que é passar o elo, depois botar a correntezinha no elo, fechar, ver o tamanho do brinco, cortar a corrente onde for, e botar a partezinha do brinco e fechar tudo bonitinho. E pro próximo brinco eu vou pegar EVA preto com glitter. Meu Deus, é muita beleza em um EVA só. E eu recortei esses três moldes de estrelinha de tamanhos diferentes. E agora com a estrela menorzinha eu fiz um furinho nessa parte que vocês estão vendo e passei o elo por dentro. Depois eu peguei a estrela média, fiz um furo bem na pontinha dela, cuidado nessa hora para não rasgar. E passei o elo entre as duas, conectando elas e fechando bem. E agora eu vou repetir o processo, eu vou fazer um furinho na estrela do meio. E vou passar o elo conectando ela com a estrela maior. E pronto. Agora que a gente tem todas conectadas, vamos montar o brinco. E a única diferença é que dessa vez eu não vou usar a correntinha. Eu vou botar um elo na ponta da estrela menor. E já vou botar o ganchinho do brinco direto ali e fechar bem. E tá pronto. O próximo é um brinco cereástico, é um brinquinho de concha. Então eu peguei EVA branco e mesmo processo, imprimi o desenho da concha, fiz o contorno com lápis, recortei e depois fiz o contorno nele com a canetinha preta
E eu peguei o desenho da concha que eu tinha impresso pra tentar copiar o desenho dela no meu brinco. Então eu só fiz essas linhas meio arredondadas. Não esquece de fazer na frente e atrás. Depois é só conectar o elo, a corrente e o ganchinho e tá pronto. O penúltimo brinco não poderia deixar de ser de cactos. Muito amor. Então eu peguei EVA verde mais uma vez e usei como molde esse cacto sorridente e fofinho. Depois eu recortei, fiz todo o contorno dele com a canetinha preta e pra deixar ele mais bonitinho eu resolvi fazer essas listras. Eu achei que deu um tchan e deixou ele um pouco mais detalhado. O último brinco é de Alien, que eu achei ele muito bonitinho, com uma cara meio Tumblr. Então eu usei esse EVA meio verde-limão pra fazer. E depois de fazer todo o contorno dele, eu peguei o que tinha impresso de molde pra copiar aonde ficavam os olhinhos e tentar fazer igual. Como vocês viram, é muito facinho de fazer e fica tão tchutchuco, tão gracinho, eu quero tipo... É muito, muito, muito bonitinho e eu tô completamente apaixonada e muito feliz que agora eu tenho meus brinquinhos coloridos. E é isso, se vocês gostarem desse vídeo, não esqueça de dar seu joinha, de compartilhar e de se inscrever aqui no canal. E se vocês tentarem fazer qualquer um desses, me manda foto, que eu quero muito ver como ficou o seu. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau! Ai, meu Deus!